Bom, estamos aqui no povoado de São Raimundo, né, onde será lançado aqui o programa Maranhão Verde hoje, programa do governo do estado do Maranhão que vai beneficiar as famílias aqui do povoado, né? Nós estamos aqui já com tudo montado, né? Daqui a pouco terá o cerimonial com a presença aqui do vice-governador Carlos Brandão, prefeito Zanzildo Almeida, além de secretário, toda a sua equipe de governo, já por aqui comigo o chefe de gabinete, Renato. Expectativa grande, daqui a pouco o governador Carlos Brandão vai estar aqui. Esse projeto que visa realmente na questão do meio ambiente, Maranhão Verde, muito importante, né? A Secretaria do Meio Ambiente de Santa Helena tem sido muito atuante junto à Secretaria do Meio Ambiente do estado. Nelson, a gente parabeniza o prefeito Zezildo, o secretário do Meio Ambiente Saulo, por essa iniciativa de estar buscando junto ao governo do estado benefícios que venham somar junto ao meio ambiente do nosso município. A gente sabe que em meio a toda essa pandemia, mas o prefeito Zezildo tem mantido uma agenda junto ao governo do estado, nessa parceria com o nosso deputado estadual Otelino Neto, com o vice-prefeito Joãozinho Pavão, e com isso só quem tem a ganhar é o município de Santa Helena. E é muito gratificante para nós fazermos parte de uma gestão imbuída e envolvida em todos os contextos voltados para a sociedade do município de Santa Helena. Obrigado, Renato. Bom, daqui a pouco o vice-prefeito Joãozinho Pavão, como já falei, o prefeito Zezildo Almeida, o vice-governador do estado, Carlos Brandão, vai estar aqui no povoado de São Raimundo, onde será lançado também entregue, né, os cartões, que vão com certeza dar uma qualidade melhor aqui para as famílias dentro do programa Maranhão Verde. Muito bem, a gente continua aqui no povoado de São Raimundo, estou aqui com o secretário municipal do Meio Ambiente, Saulo. Você tem sido incansável na capital do estado, junto ao governo, junto com o prefeito Zezildo Almeida, né? E hoje é um momento muito importante aqui para a comunidade de São Raimundo, né? Que aqui vai receber o vice-governador, Maranhão Verde, sendo lançado aqui também. São benefícios que vêm para a comunidade e benefícios para o meio ambiente que vem ser de uma forma coletiva para a sociedade. Não, sem dúvida, né? É um trabalho incansável do prefeito Zezildo Almeida, que sempre foi uma pessoa muito sensível às questões ambientais da nossa cidade, né? Desde o seu primeiro dia, do seu primeiro mandato, sempre deixou a gente com carta branca, com livre acesso para poder discutir as propostas de educação ambiental, de incentivo às questões de desenvolvimento sustentável, e hoje se concretiza aqui no povoado São Raimundo, um desses trabalhos, né? E que visa beneficiar aí 100 famílias durante 2 anos com capacitação para poder fazer o cultivo de espécies nativas, onde a gente vai estar trabalhando a questão de conservação das áreas e de educação ambiental, entre outros projetos. Então nós estamos muito felizes com esse grande marco, né? Hoje não é só um evento, hoje é um acontecimento para a nossa sociedade. Um projeto desse que vem só estar enriquecendo cada um de nós enquanto seres humanos, enquanto seres viventes aqui nessa terra. E o vice-governador fez questão de vir pessoalmente aqui no povoado, né, anunciar essa boa noite. Toda a equipe do governo do estado sempre esteve muito acessível a todos nós e eles estão fazendo questão de estar presente aqui hoje nessa solenidade. Muito bem, estamos aqui no povoado de São Raimundo, a expectativa grande, daqui a pouco vai estar chegando por aqui o vice-governador do Maranhão, Carlos Brandão, onde será lançado aqui no povoado de São Raimundo o programa Maranhão Verde. Já está aqui o prefeito, já esperando aqui o vice-governador. Prefeito, é um momento importante, né, aqui no São Raimundo, recebendo hoje o vice-governador. A Prefeitura de Santa Helena, a Secretaria de Meio Ambiente do município, aderiu o Maranhão Verde e hoje o programa está sendo, sendo implantado aqui no povoado de São Raimundo. Exatamente, nós temos que agradecer a Deus, né, por mais esse benefício para o município de Santa Helena. São 300 famílias que vão ser beneficiadas através de um programa que gera renda para o trabalhador rural e gera equilíbrio para o meio ambiente. Então é muito importante esse trabalho do secretário Diego Rolim, juntamente com o nosso secretário de meio ambiente, Saulo Aroche, e a parceria do governo do estado. E hoje nós estamos mais felizes ainda que o vice-governador vai estar presente no município. Então vem conferir de perto o nosso trabalho. Então isso fortalece mais a nossa vontade de fazer o melhor pela população de Santa Helena. A expectativa é grande, o governador está para chegar aí, né? Exatamente, já estamos aqui com o vice-prefeito Joãozinho, com toda a equipe de secretariados, vereador, mostrando que o nosso grupo é um grupo unido, um grupo da paz. Muito bem, então está aqui a movimentação bastante grande, Dedo. Acaba de chegar aqui, os vereadores, todos aqui
É, os secretários também, está aqui o nosso vice-prefeito, doutor Joãozinho Pavão. Doutor Joãozinho, Maranhão Verde, né, o município de Santa Helena aderiu, hoje sendo lançado aqui no povoado de São Raimundo, anunciando a boa nova aqui para a comunidade que precisa e que vai servir a comunidade de uma forma geral, a questão de cuidar do meio ambiente. Verdade, Nelson. É uma satisfação muito grande estar aqui novamente. Há uns 15 dias atrás viemos aqui na comunidade de São Raimundo, trazendo benefícios. E agora, em 15 dias, já estamos vindo novamente a essa comunidade, trazendo mais benefícios para a comunidade. Esse programa é um grande programa do governo do estado, porque ele, além de ajudar na preservação do meio ambiente, que é uma das áreas de grande carência no mundo todo, vai também gerar renda para a população local, né? E a gente sabe que nesse momento de dificuldade, momento de pandemia, toda forma de geração de renda é muito bem-vinda. Então, nós só temos realmente que agradecer ao governo do estado, na pessoa do seu governador Flávio Dino, está vindo aqui também juntamente o nosso vice-governador também, o Carlos Brandão também. Então, nós só gostaríamos de agradecer ao governador e ao vice pela sensibilidade de ter escolhido o nosso município para receber esse benefício e também parabenizar ao nosso prefeito por ter ido atrás do recurso, atrás do subsídio, para inserir nosso município nesse programa e ter escolhido também aqui essa chapada para ser agraciado com esse benefício. Nesta semana, eu juntamente com o prefeito Zé Zildo Almeida, estivemos visitando o governador Flávio Dino e lá foi lançado o programa Maranhão Verde, onde se deu início à entrega dos cartões. Tivemos também com o vice-governador Carlos Brandão, que prometeu vir ao povoado de São Raimundo. Está cumprindo, está vindo no dia de hoje, aqui no povoado de São Raimundo, fazer a entrega dos outros cartões do Maranhão Verde, desse programa que vem exatamente beneficiar o povoado, vem beneficiar outros povoados aqui da região. Isso é uma extensão do programa Maranhão Verde e também uma prova da dedicação, da responsabilidade e do compromisso que o prefeito Zé Zildo Almeida tem com o município de Santa Helena, que buscou essa parceria, conseguiu trazer essa parceria do programa Maranhão Verde e de outros programas que o vice-governador vai anunciar no dia de hoje, visando melhorar cada vez mais a qualidade de vida dos moradores da região aqui da Chapada, mas também estendendo para toda a região do município de Santa Helena e também para a cidade de Santa Helena, onde o vice-governador também ainda vai visitar algumas escolas, o IEMA, o vice-governador também estará lá e vai ainda informar outros benefícios que é essa parceria, governo do estado do Maranhão, município de Santa Helena, prefeito Zé Zildo Almeida, governador Flávio Dino, Carlos Brandão, Otelino Neto e os outros deputados que têm a vontade de trabalhar e de ajudar o município de Santa Helena, vão estar juntos trazendo mais benefícios para nosso povo e para nossa cidade. Mais uma vez, a importância que a gente vê da parceria do prefeito Zé Zildo Almeida, juntamente com o governador do estado, o governador Flávio Dino, o deputado estadual Otelino Neto, presidente da Assembleia, em busca sempre de parcerias, eu costumo sempre dizer. A gente, graças a Deus, a gente tem esses parceiros, o município de Santa Helena tem esses parceiros, eu sempre costumo falar, e desta vez aqui no povoado de São Raimundo, 100 famílias serão beneficiadas com esse programa, com esse cartão Maranhão Verde, não é isso? De grande importância, eu tenho certeza que outros povoados também serão contemplados com esse programa, então eu tenho a agradecer a essa parceria deles com o nosso município de Santa Helena. A gente espera que outros programas vêm para Santa Helena, até porque a gente precisa, né, Nelson? Eu acho que depois que for entregue esses cartões, a gente irá, com o vice-governador, visitar aquela obra que é grande importância, que é o IEMA, né? A gente sabe que recomeçou novamente, eu acho que até fim do ano, começo do ano que vem, será entregue. Então, parabenizo ele, parabenizo o prefeito Zé Zildo pelo seu empenho, como sempre, o deputado Otelino Neto, governador Flávio Dino e todos que sempre estão trazendo benefícios para o nosso município de Santa Helena. Estamos aqui aguardando o vice-governador junto com a equipe do prefeito Zé Zildo. Para mim é uma satisfação estar aqui representando o Legislativo junto com meus colegas vereadores. E o mais importante é o benefício que vem, é o programa importantíssimo através da Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Estado, Secretaria do município de Santa Helena. E essas pessoas vão ser beneficiadas. A primeira etapa vai ser 100 pessoas beneficiadas. E quem ganha com isso? O nosso meio ambiente, que vão reflorestar, vão plantar árvore. E a contrapartida do estado e do município é dessa bolsa de R$300, contemplando aqui essa região, não só aqui no São Raimundo, como outros povoados como São Roque, Paupombo, essa região aqui. Essas pessoas vão receber esse benefício, contrapartida, ajudar o meio ambiente. É isso que é importante, é o prefeito Zé Zildo, em parceria com o governo do estado,
em parceria com a Câmara de Vereadores de Santa Helena, e as pessoas das comunidades receber esse benefício e a gente colher bons frutos agora e futuramente, que é com nossos descendentes de filhos, netos, que vão receber um meio ambiente melhor que hoje está. Eu quero aqui agradecer ao prefeito Zezildo, ao vice-governador Brandão, vocês da equipe de imprensa que sempre estão nos acompanhando e as comunidades dessa região, e avisar também que futuramente vem outra parcela de pessoas a serem beneficiadas, e a gente vai lutar também para levar para outra região do município de Santa Helena, que talvez seja a região de Beira do Rio, a região ribeirinha. Mais uma ação do Poder Executivo junto ao governo do estado, na presença do prefeito Zezildo e também do vice-governador do estado do Maranhão, Carlos Brandão, e os demais colegas, secretários, toda a administração. A gente é um dia de alegria, Edanso, porque é um programa que visa estabelecer mais divisão de renda. E com isso, a preservação do meio ambiente vindo junto, que vai ter curso de capacitação, mais de 100 famílias agraciadas com esse programa, que visam de fato trazer condições melhor de vida à nossa população. Estamos hoje aqui prestigiando um trabalho da Secretaria de Meio Ambiente, através do secretário Saulo, que foi contemplado a região do São Raimundo aqui, com o programa Maranhão Verde. Programa este que será destinado 100 cartões para 100 famílias, onde estas famílias serão beneficiadas com o valor de R$300 mensais. Eu aproveito a oportunidade, parabenizo o secretário de Meio Ambiente, Saulo, pelo belo serviço que vem prestado em nossa cidade, e também ao prefeito Zezildo, que em todas as ações do município ele está sempre presente, dando total apoio. E, inclusive, hoje aqui no São Raimundo, estamos presentes à solenidade de entrega destes cartões, juntamente com a presença do nosso vice-governador Brandão. Parabenizo a região aqui do São Raimundo por estar sendo contemplado com estes cartões e que venham fazer um bom uso deste recurso para que possamos preservar cada vez mais o meio ambiente. A recepção grande aqui do município, na Baixada, para receber o vice-governador Carlos Brandão, né, visitando a Baixada Maranhense, o senhor aqui acompanhando também para receber o nosso vice-governador. Isso mesmo, né? Eu quero aqui agradecer o convite do meu amigo prefeito de Santa Helena, Zezildo, que está aqui hoje, né, nesse evento, o lançamento do programa Maranhão Verde, programa de muita importância para a nossa região, né, cuidando do meio ambiente. Quero aqui agradecer todos os vereadores de Santa Helena, o vice-prefeito Joãozinho, o prefeito Zezildo, por essa parceria entre os municípios aqui de Turilândia e Santa Helena. Perfeito, vale ressaltar que lá vários avanços foram alcançados, né? A entrega da ambulância, lançamento do cartão do servidor também, o asfalto que está chegando, a outra sonografia também foi entregue para a comunidade. São avanços que Turilândia estão almejando a cada dia, uma nova história. Isso mesmo, Nelson, a gente está muito feliz, é uma semana muito produtiva no nosso município. Começamos a semana entregando a ambulância, né? Totalmente reformada, equipada, para os nossos pacientes que têm que se deslocar de Santa Helena para... de Turilândia para Santa Helena, Pinheiro, enfim, São Luís. Entregamos também, né, um equipamento de ultrassom para nossas mães, que esses ultrassons vão abranger também outras partes do corpo. Deu ontem, lançamos o cartão do servidor, entregamos várias cestas básicas para vários povoados do nosso município. Enfim, foi uma semana muito produtiva para o nosso município de Turilândia, Nelson. E com certeza hoje está aqui esperando o vice-governador ainda para selar muito mais essa parceria, para conseguir mais benefícios para a comunidade, né? A presença do prefeito é sempre bom. É isso mesmo, né? Se eu quero aqui, eu vou pedir uma licença para Zezildo, se eu posso ter uma palavra com o nosso vice-governador Brandão, que é muito importante para a nossa parceria entre os municípios e o estado do Maranhão. Obrigado, prefeito. Obrigado a todos. Um abraço. Muito bem. Então está aqui também a doutora Eva também com a gente. Doutora Eva acompanhando o marido aqui, né, doutora Eva? Acompanhando sempre, né, o Paulo, né? Decisões importantes acontecendo em Turilândia e a senhora sempre presente também. Sim. Continuo, né, acompanhando meu esposo em todas as ações. Hoje nós viemos a convite do vice-governador e do prefeito Zezildo para prestigiar esse evento, que é bastante importante para o município de Santa Helena. E estamos também aqui atrás de ter uma oportunidade com o nosso vice-governador em benefício ao povo de Turilândia, tá bom? Bom, estamos aqui no povoado de São Raimundo e a aeronave que traz o vice-governador Carlos Brandão acaba de chegar aqui no povoado, a movimentação muito grande, prefeito de Santa Helena, de Turilândia,
a vice-prefeita também de Turilândia, o vice-prefeito Dr. Joãozinho Pavão, as delegações para receber aqui o vice-governador do Maranhão, Carlos Brandão. Vale ressaltar que Brandão tem viajado todo o Maranhão, anunciando projetos de grande relevância. A vinda de Carlos Brandão aqui no município de Santa Helena é anunciar realmente, né, e lançar o programa Maranhão Verde, aqui no povoado, onde mais de 100 famílias serão beneficiadas, onde será a entrega também do cartão, e essas pessoas serão beneficiadas com esse cartão para fomentar a política ambiental, né, aqui da região, em especial aqui do município de Santa Helena. E a aeronave acaba de pousar, né, chegando agora a aeronave pousando aqui no povoado de São Raimundo, município de Santa Helena. Aí todo o aparato de segurança que faz aqui a segurança do vice-governador. Está aqui o nosso amigo Pinto da Itamaraty também chegando. Aqui também o prefeito Zezildo Almeida também chegando. E todo mundo aqui se organizando, deixando aí o vice-governador, né, descer aí para a gente fazer a primeira sonora com o vice-governador Carlos Brandão, tá certo? O vice-governador Carlos Brandão, que acaba de descer aqui no povoado de São Raimundo, município de Santa Helena. Também ali acompanhado com seus assessores, né, o vice-governador acaba de chegar aqui, recepcionado aí pelo Pinto da Itamaraty, também toda a sua equipe, né, que acompanha. O prefeito recepciona o vice-governador Carlos Brandão, nesse momento aí de chegada aqui ao município de Santa Helena. Vice-governador, está em Santa Helena hoje para anunciar a boa nova, programa Maranhão Verde, que o município de Santa Helena aderiu, e essa receptividade pelo prefeito Paulo, prefeito Zezildo, para fomentar a questão de renda das pessoas e também a fomentar a política ambiental no Maranhão. É mais um programa para geração de emprego e renda na área ambiental. Em tempo de pandemia, nós temos que criar alternativa para gerar emprego. E aqui vão ser contratadas 100 pessoas com salário de R$300 durante 24 meses, que serão pagos de dois em dois meses, para que as pessoas cuidem da preservação ambiental, para que a gente trate também do estudo de impacto ambiental, na formação profissional das pessoas. Enfim, essas pessoas serão qualificadas, vão produzir mudas e vão dar uma atenção especial ao meio ambiente. Isso é uma maneira que a gente, um projeto que a gente pensou para gerar emprego e renda e garantir a preservação ambiental. Estamos chegando em Pinheiro, onde lançamos também mais 100 vagas para lá. E para a próxima semana serão Palmeirândia e o município de Penalva. De forma que, na questão ambiental, a gente também está criando um espaço para gerar emprego e renda e garantindo essa preservação e conservação do meio ambiente. O senhor tem viajado praticamente todo o Maranhão e muitos projetos de grande relevância têm sido entregues para a comunidade, na educação, na infraestrutura, no meio ambiente e outros, né? É verdade, o Maranhão não para. A gente criou várias alternativas em tempo de pandemia, de forma que o estado do Maranhão foi o estado que teve o melhor desempenho no combate à Covid, graças aos investimentos que a gente fez na construção e ampliação de hospitais, construção de leitos de UTI, aquisição de equipamento, contratação de profissionais de saúde. E a outra vertente foi uma vertente importante. Foi os auxílios que a gente criou para dar oportunidade a essas pessoas que perderam os empregos, pessoas que tiveram empresas que faliram, para que a gente pudesse salvar essas pessoas em tempo de pandemia, como é o caso da Comida na Mesa, um programa que não só distribui a cesta básica, mas também a questão da distribuição do gás, do Vale Gás. E ao lado disso, nós estamos falando aqui de três eixos, né? O eixo de salvar a vida, o eixo da geração de auxílios para salvar as pessoas, para dar oportunidade às pessoas terem uma renda. E o outro eixo é o eixo da geração de emprego, né? O Maranhão foi o estado que mais gerou emprego no Nordeste. Porque as obras nunca pararam, continuamos acelerando, inaugurando obra. Todo dia a gente inaugura obra. E isso fez com que o Maranhão gerasse muito emprego. E isso faz do Maranhão um estado que enfrentou a pandemia de frente e que gerou emprego, gerou oportunidade, e os índices de óbito são muito pequenos. Então acho que o Maranhão está aí, parabéns nesse processo. E na vacinação nós estamos também o sétimo estado que melhor teve desempenho no Brasil. De forma que todo esse conjunto faz com que o Maranhão se destaque do Brasil. Estamos no caminho certo. Obrigado.
Muito bem, a gente continua por aqui cobrindo o governador agora, o vice-governador Carlos Brandão agora, segue ali para a solenidade onde vai acontecer o lançamento aí de todo o projeto. Bem, eu estou aqui com a esposa do doutor Joãozinho Pavão, Flaviana. Flaviana, esse projeto é importante, mais uma vez é São Raimundo, solenidade agora sendo feita aqui, a entrega desse cartão que vem beneficiar a comunidade. Pois é, né, eu sei com muita alegria que mais uma vez eu estou aqui na comunidade de São Raimundo, né, viabilizando aqui junto com o prefeito Zezé da Almeida, o vice-prefeito Joãozinho Pavão, por intermédio do governo do estado, né, na presença do nosso vice-governador, que é o Brandão, trazendo esse benefício, né, que vai melhorar a qualidade aqui ambiental, porque com a parceria dos moradores, né, da comunidade. O projeto, ele é idealizado pelo governador Flávio Dino justamente para que nós possamos fazer essas políticas públicas voltadas para o âmbito social e ambiental. Essa geração de renda que nós estamos fazendo aqui no povoado, no município de Santa Helena, é para que justamente essas 100 famílias que serão contempladas possam nos ajudar pela preservação e conservação dos nossos recursos naturais. Aqui nós faremos curso de capacitação para essas famílias, nós faremos desde o início da plantação de mudas, como o plantio nas nossas nascentes, na nascente dos nossos rios, nas nossas matas ciliares. Além disso, também informes a respeito das queimadas, o combate contra as queimadas, contra o desmatamento ilegal. Portanto, é um programa amplo para que nós possamos fazer cada vez maior a atuação do governo do estado, juntamente com as prefeituras, a preservação e conservação dos recursos naturais. E aliado a isso também, nós também estamos colocando mais 12 jovens aqui na cidade de Santa Helena, no programa Agente Jovem Ambiental, que ele estará juntamente com o programa Maranhão Verde, aliado com a escola ambiental, para que nós façamos uma revolução no estado, como estamos fazendo na educação, no combate à Covid e agora no meio ambiente. Secretária, aqui é a subsecretária Luciana Genésio, né, que é a subsecretária de Estado do Meio Ambiente. Esse projeto tem expandido em todo o Maranhão. Aqui na Baixada é importante você, como representante da Baixada também, na secretaria, trazer a Santa Helena. É gratificante para mim, como mulher pinheirense, baixadeira, trazer um programa do governo tão magnífico, porque o meio ambiente cada dia está sendo mais valorizado. Então, trouxemos um programa que vem ajudar as populações carentes. Santa Helena está sendo agraciado e eu tenho só gratidão por trazer um programa tão, tão belo, que vai preservar o meio ambiente, vai gerar emprego e renda para as pessoas. Esse projeto vai capacitar essas pessoas e tem o agente jovem ambiental, que está vindo sendo agregado ao Maranhão Verde Procampo. Obrigado, subsecretária. A gente encerra aqui com o Dedo Pimenta, fazendo aqui as imagens direto de São Raimundo, do Sistema Rio Turiaçu de Comunicação.